Alô, alô, torcedor do Botafogo do Brejo, alô, meu patrão, você quer emoção, você quer adrenalina, torcedor, não perca, marque logo a sua presença nesse final de semana, domingo é dia 17/3, às 14 horas em pleno domingão, e o palco da vez, né, torcedor, vai ser na majestosa arena do Botafogo do Brejo, vai ficar pequena, vai tremer as estruturas com esse confronto, é pra ficar da história. Botafogo do Brejo, do nosso amigo Brai, recebendo a grande equipe do São Paulo União para fazer aquele confronto do ano, aquele confronto da vez. E você, torcedor do Botafogo do Brejo, você, torcedor do São Paulo União, não pode ficar de fora desse confronto. Marque logo a sua presença. Se não tem o que fazer nesse período, nesse final de semana, dia 17/3, a partir das 14 horas em pleno domingão, pega a carona, torcedor, pega o mototáxi, meu patrão. Vamos lotar mais uma vez a famosa arena do Botafogo do Brejo nesse confronto. É o confronto do ano, é o confronto da vez. É pra tremer as estruturas. Vai ficar pequeno, né, torcedor? Quero aproveitar, mandar um abraço, deixar aquele alô, como já é de costume, para o nosso amigodão, o Ferinha do Futebol Amador. Vai ser show de confronto. É pra ficar na história. E tremer as estruturas, viu, meu patrão? Botafogo do Brejo, do nosso amigo Brai, está recebendo no dia 17/3, às 14 horas em pleno domingão, a grande equipe do São Paulo União, naquele majestoso confronto. Cada confronto é uma história, cada história, né, torcedor? Só pode ser aquele novo confronto. Marque logo a sua presença. Domingo tem emoção, domingo tem adrenalina no majestoso campo de futebol do Botafogo do Brejo. A grande equipe do Botafogo do Brejo, meu parceiro torcedor, recebendo a forte equipe do São Paulo Futebol Clube União para fazer aquele confronto do ano. É para ficar na mente e na história e tremer as estruturas.